aquela velha história da a soma maior que as partes, né? Mas enfim, filosofando aqui, isso que a gente ainda nem começou a tomar cerveja. Tá, mas a Bibi tinha perguntado sobre a questão da pandemia, né? É, a pandemia atingiu a nós, como atingiu, né, toda a classe artística, né, todo mundo que trabalha com artes de espetáculo, que depende de público, que depende de agenda, todo mundo foi atingido no meio, né? E uma coisa curiosa, né, que, né, para dizer aqui, é que quando a pandemia foi declarada, né, no inicinho ali de 2020, nós estávamos com esse CD, né, tinha acabado de chegar, Suvaco de Cobra Trio, Nossa Alma, que foi o CD que a gente produziu durante 2019, né, com financiamento do Procultura, e que tínhamos já uma agenda toda costurada, né, para passar o 2020 trabalhando esse disco, lançando, mostrando para as pessoas, indo a Porto Alegre, indo a Caxias, indo a Montevidéu, tinha todo um projeto, né? E a pandemia jogou isso tudo terra arrasada, né? Então, esse é um exemplo, entende? Esse nosso exemplo é um exemplo que certamente tem milhares de histórias semelhantes à nossa, né? Mas o Suvaco de Cobra Trio especificamente passou por isso, aí tivemos que fazer maneiras de fazer o disco chegar nas mãos das pessoas, de vender o disco pela internet, fazer campanhas e tal, porque o disco não conseguiu ser lançado da maneira como a gente estava acostumado, né? De lançar o disco fazendo shows, indo, levando o disco até as pessoas, né? Porque a música instrumental, a música autoral, em loja, não adianta imaginar que tu vai vender muito em loja, né? Tu tem que vender olhando no olho das pessoas. Né? Bem por aí. O que o Gil colocou é porque essa questão da comercialização do CD também, hoje em dia, ela está muito ligada aos shows, né? Então, como a gente não estava tendo os shows, aliás, até hoje ainda não está, né? E também dificultou muito a comercialização da questão do CD, né? A não ser aqueles streams, aquelas plataformas que existem hoje aí, que é um Sim. outro formato, uma outra forma também de lidar, né, com a questão. Então, só para caracterizar bem que a pandemia ela atinge de várias formas, né? Os shows, comercialização do CD, ela foi principalmente para quem está com um CD chegando, né? É, exatamente. E agora, qual é mais ou menos o planejamento? O que que vocês estão programando para esse ano de 2022? Vamos para Montevidéu. Vamos. Caro muito. Com nosso amigo Agostinho. Cara, na verdade. Nós temos um amigo uruguaio. Diz aí, Silvério, diz aí. Não, na verdade, a gente já estava com uma agenda programada e a gente se reuniu novamente para fazer nossos ensaios. E a gente se reúne e rola uma energia extremamente positiva. É muito bom estar junto com os guris, a troca de informação, a conversa e tocar. Então a gente fez alguns encontros e infelizmente aí entrou essa onda da Omicron, né? E nos arrebatou de novo. Aí a gente está respeitando essa nova, os novos protocolos, né, que o estado está passando. Mas o nosso plano para 2022 é tocar, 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 porque nós precisamos. E não é questão uma questão de trabalho financeiro, é uma questão espiritual, uma questão nossa, uma questão do trio, sabe? É uma questão nós como pessoas, de gostar de tocar, de gostar de poder ver os amigos. O 2022, se Deus quiser, nós vamos conseguir estar de novo tocando junto aí, junto com o nosso pessoal.